senhores telespectadores. Eu começo muitas vezes estes programas com umas perguntas assim deste género. Bom, agora com certeza que já viram onde estamos. Toda a gente conhece isto. Eu hoje não vou começar assim, porque estou realmente numa praça importante do Reino de Portugal. Mas a grande maioria dos meus queridos senhores telespectadores, estou convencido que nunca vieram aqui. Estou no Largo do Dr. Gaspar Frutuoso, cidade da Ribeira Grande, Ilha de São Miguel, região autónoma dos Açores. E como os portugueses, quando há dois ou três dias de férias, vai tudo para Badajoz, para Madrid, para Paris, até terras longe, mas não têm o bom costume de vir a este sítio realmente emocionante, emocionante de beleza, emocionante de cordialidade, de simpatia, de gente boa. Estas nove ilhas, que são os Açores, os portugueses não vêm cá e por isso é que eu não lhes disse, com certeza que já viram onde estamos. Mas alguém que por aqui tenha passado olhou para aquela igreja, viu aqueles revestimentos de basalto negro. Esse tipo de igreja não é costume lá no continente. Bom, aquela é realmente a matriz. Embaixo da escadaria está uma estátua. O homem que está representado é um dos maiores escritores portugueses do século XVI. Dos maiores e dos menos conhecidos. Quando eu lhes falo em grandes escritores do século XVI, é claro, toda a gente pensa, estão maiores, Camões, claro, Fernão Mendes Pinto, o João de Barros, o Castanheda. Não, não é nenhum desses. Eu estou-lhes a falar realmente do Dr. Gaspar Frutuoso, autor de um livro extremamente notável e tão pouco conhecido. Um livro que se chama As Saudades da Terra. É desse livro que agora lhes vou falar. Devo dizer-lhes que este título de Saudades da Terra nunca foi completamente explicado. Eu bem sei que eu havia o livro das Saudades do Bernardino Ribeiro e a palavra saudades já era corrente no século XVI. Em todo caso, é extremamente surpreendente como um homem arranja o título de Saudades da Terra para o dar um livro de história. Isto é um livro de história, é uma crónica, tenho aqui a obra completa. É um livro sobre a história da Ilha da Madeira, das nove ilhas dos Açores, de Cabo Verde, no início dos descobrimentos. É, portanto, uma história da expansão portuguesa na sua primeira fase. E é um livro muito bem escrito, muito bem informado e diferente de tudo quanto se escreveu. Os nossos cronistas, geralmente, falam ou de um herói, ou de um rei, ou de uma conquista. Não. Gaspar Frutuoso vai pegar nas ilhas que ele quase viu nascer. Bom, eu estou a exagerar, porque, mas imaginem isto. Este homem, o autor deste livro, está aqui a obra completa, nasceu em 1522. 1522 é mais ou menos a altura em que nasceu Camões. Nasceu aqui, na ilha de São Miguel, na cidade, nessa altura era vila, na vila de Ponta Delgada. Em 1522, Ponta Delgada era uma coisa muito pouco importante, muito pouco importante. Propriamente o povoamento desta ilha de São Miguel, isto foi difícil. Isto no século XV, o infante Henrique pediu ao rei licença para mandar vir gente para aqui. Esse pedido é do ano de 1439, mas eu acho que apesar do pedido não terá vindo ninguém ou pouca gente, porque em 1449, reparem, 49, estamos no meio do século, o infante Henrique volta a pedir isso ao rei Dom Afonso V. A ilha pouco dava,
visto que o dono dela, que era um João Soares da Albergaria. João Soares da Albergaria vendeu-a por meia dúzia de patacos a um filho do dono da Ilha da Madeira, um filho do Zarco. Mas é a partir de 1461 que isto dá um salto em frente. 1471 é 50 anos antes do Gaspar Frutuoso nascer. Quer dizer, este homem nasce na geração dos netos dos fundadores da maioria destas ilhas. Bom, e ele tem o cuidado de andar de ilha em ilha, ouvir velhos relatos, como é que isto começou, como foi. E é um homem de uma extrema probidade. Às vezes contando a mesma história de duas e três maneiras. Ele diz, bom, uns dizem que foi assim, outros que foi assado, outros que foi de outra maneira. E registra todas as formas. E consegue assim escrever a infância da Ilha da Madeira, a infância dos Açores. Até que já eram grandes terras. Olha, num ano antes de morrer, já diz que esta ilha tem mais de 40 mil almas. Portanto, mais de 40 mil habitantes. Ele assistiu a isso. Bom, este homem escreve aqui numa ilha em que ainda não há tipografias, ainda não há leitores, deixou o seu manuscrito e deixou isto ao Colégio dos Jesuítas. Bom, os jesuítas tiveram lá o livro muito tempo. O livro não é um livro religioso, é evidente, isto não é um livro religioso. Também não é um livro antirreligioso. Bom, mas publicar, não publicar, em suma, o livro esteve inédito, inédito. Até que, já nos finais do século XIX, um erudito, que era pai de um amigo que eu tive, o pai do Dr. Rui de Azevedo, encontrou o livro relativo à Madeira, que era a ilha dele, e publicou. Portanto, foi um livro que ficou enterrado, no fundo, até ao século XIX, e no século XIX já nós tínhamos feito a fama dos grandes cronistas. Tínhamos exaltado o grande Fernão Lopes à figura de um dos grandes historiadores que a Europa conheceu, porventura o maior cronista de toda a Europa. Tínhamos falado do Castanheda, tínhamos falado do Rui de Pina, tínhamos falado do João de Barros, tínhamos falado do Diogo do Couto. Os grandes cronistas estavam todos eleitos, o nosso Herculano tinha feito a crítica de todos eles. E este era desconhecido. Portanto, ninguém falou no Frutuoso. Porque se os nossos historiadores da literatura tivessem lido este livro, tinham-se apercebido que estavam perante uma das obras-primas da literatura europeia do século XVI. Tanto pelo estilo correto, sem exageros, elegante, muito sintético, como sobretudo pelo tema. Ele fala em cada ilha como se uma ilha fosse uma criança. Ele vê a ilha nascer, assiste ao arrulhar dos primeiros habitantes, depois diz quem foram os filhos deles, o que fizeram, até chegar ao seu tempo em que já os Açores do fim do século XVI, são uma das grandes presenças da Europa. Eu emociono muito, sempre, tenho vindo tantas vezes aos Açores, tantas vezes, emociono-me sempre muito por isso, porque os Açores desempenharam na história da civilização um papel tão grande, tão nobre, tão bonito, que me custa a compreender como até hoje ninguém se lembrou de escrever a história dos Açores. Eu sei que há historiadores açorianos muito ilustres, notáveis, alguns meus conhecidos, com certeza que são pessoas do maior valor, mas dedicam-se realmente a temas mais de pormenor. E este livro, para editar e mostrar em todo o mundo a história dos Açores, esse livro está por fazer. Eu sei que estes meus programas são ouvidos por muita gente. Hoje aparecem pessoas que disseram, olhem, eu ouvi há muitos anos, há 20, há 30 anos, um seu programa, e apaixonei-me pelo assunto, escrevi isto, escrevi aquilo, e mandam muitos livros.
considerava-me recompensado de todo este trabalho, se em virtude deste programa, daqui a muitos anos, surgisse um livro com este título tão simples: História dos Açores. É claro que não há histórias definitivas e, portanto, uma história dos Açores deve ser um resumo, daquilo que atualmente se sabe sobre a história deste arquipélago. Gaspar Frutuoso conta a sua história dos Açores, conta o que se sabia no seu tempo e que hoje está realmente muito ultrapassado. Ele conta aquilo que nós ainda aprendíamos na instrução primária. O infante Dom Henrique chamou o Gonçalo Velho e encarregou o Gonçalo Velho de ir povoar as tais sete ilhas dos Açores. Julgavam que eram sete. Mas que o Gonçalo Velho não saiu de Santa Maria. Ficou ali em Santa Maria. Porquê é que ele escolheu Santa Maria? Devo dizer que nessa altura os Açores têm ainda uma enorme atividade vulcânica. Estas ilhas têm panachos de fumo, por vezes torrentes de lava. Isto é perigoso. E Santa Maria, não. Santa Maria é sossegada, ele ficou ali. Bom, mas rapidamente mandou os seus homens explorar as outras ilhas. E, de certo modo, pode até dizer-se que é aqui, a partir da pequena vila da povoação, que irradia toda a ocupação humana da ilha de São Miguel. Chama-se povoação exatamente por isto. Só ali é que havia algum povo. Fica ali embaixo uma vila encantadora. Realmente encantadora aquela vila. Muito arrumada. Bom, mas os primeiros ocupantes de povoação vieram num barco, vieram lá de Santa Maria, instalaram-se ali em cafurnas de palha e de feno, passaram grandes privações e trataram de ir logo à procura de campos onde se pudessem semear o trigo. Eu estou aqui a falar-lhes no Miradouro, daqui vêm várias linhas de estrada, chamam isto, são algumas das sete lombas de povoação, e eles romperam estradas e hoje vêm e vai por aí acima. Foi a partir daqui que se inicia o povoamento de toda esta ilha de São Miguel. São Miguel é uma das paisagens mais bonitas que existem em toda a Europa. Não estou a exagerar. Quem conhece a ilha sabe que isto é verdade. É a principal ilha açoriana, só aqui na ilha de São Miguel. Vive quase metade da população de todo o arquipélago. É uma terra muito progressiva, com paisagens inesquecíveis e com a grande cidade de Ponta Delgada. Forma como o Dr. Gaspar Frutuoso conta o descobrimento dos Açores é a forma tradicional e antiga das viagens do tal Gonçalo Velho. Bom, e essa história, essa versão, foi repetida durante muito tempo, até que, haverá uns 50 anos, os historiadores portugueses, notem, portugueses, começaram a dizer, os Açores não foram descobertos no século XV pelo Gonçalo Velho, visto que em mapas do século XIV, anteriores cerca de 100 anos, portanto, já figuram pintadas as ilhas dos Açores. Ora bem, e isto tem-se repetido. Os Açores eram conhecidos porque aparecem representados em mapas catalães, ou maiorquinos,
ou feito por navegadores de Génova, no norte da Itália, já lá aparecem umas ilhas até com o nome de Azores. Azores. Bom, eu acho que essa atrapalhada precisa de ser explicada. Nessas cartas do século XIV, há realmente várias. Eu não vou agora dizer o nome de cada uma, porque isso é já matéria erudita, mas posso-lhes dizer o seguinte. Das numerosas cartas do século XIV que nós conhecemos, as que são anteriores a 1324, nenhuma delas tem os Açores. As que já vêm depois de 1324, como o mapa do Angelino del Orto, que é famoso, o Atlas Mediceu, que também é famoso, e aí já aparecem as ilhas. Ora bem, temos que concluir uma coisa. Entre 24 e esses mapas, aconteceu qualquer facto que levou os navegadores a perceberem que no meio do mar havia aquelas ilhas. E nós hoje sabemos perfeitamente o que aconteceu. Aqui nos Açores tem-se estudado a vulcanologia e um sábio professor da universidade, o professor Rui Forjás, pôde determinar com rigor que aquele gigantesco vulcão que deixou por cicatriz a Lagoa das Sete Cidades, esse vulcão rebentou em 1324. Bom, e atirou para os céus uma coluna de fumo, de chamas, de cinzas, de rochas incandescentes, que se deve ter erguido a muitos quilómetros de altura e que, portanto, era visível de uma vastíssima extensão do oceano. São as erupções vulcânicas do primeiro quartel do século XIV que fazem com que navegantes longínquos se apercebam de que há aquelas ilhas. Bom, eu já tenho dito noutros programas que julgo que até essa é a explicação do nome. Eles passavam muito ao longe, e o que podiam ver eram assim silhuetas azuladas, perdendo-se na distância. Ora, azul em italiano antigo dizia-se Azore. Estas ilhas eram azuis, porque eram ilhas remotas, distantes, desertas, onde nunca ninguém tinha posto o pé. E o papel dos portugueses foi justamente mandar ocupá-las, desbravá-las e povoá-las com gente. É essa história extraordinária que nos é contada nesta obra das Saudades da Terra. Eu agora vim aqui e estou diante da cidade de Ponta Delgada. Foi em Ponta Delgada que o Gaspar Frutuoso nasceu. Mas quando ele escreve isto, já é velho, e já Ponta Delgada é uma cidade. Eu vou-lhes ler a descrição que ele faz da sua cidade de Ponta Delgada para ficarem com uma ideia do estilo deste quase esquecido grande prosador português do século XVI. A nobre e populosa cidade de Ponta Delgada, tão célebre com generosos e poderosos moradores, tão rica, provida e abastada com diversos comércios e grossos tratos de mercadores riquíssimos, tão fortificada com fortaleza, barduardes e covelos, tão acrescentada com custosos edifícios e casaria, tão religiosa com suntuosos templos e mosteiros, tão visitada e acompanhada dos naturais da terra, quase sempre tão frequentada de navios e infinita gente forasteira em todo o tempo, primeiro foi um solitário ermo, saudoso lugar e pobre aldeia, e depois pequena vila, que agora é grande, rica, forte e tão afamada cidade. Desde então, Ponta Delgada cresceu constantemente, continua a crescer. É hoje uma grande cidade. Não era esta a única cidade açoriana. Havia também Angra. Angra, que mais tarde se chamou do heroísmo, mas isso nas guerras liberais.
Angra, porque tinha lá aquele magnífico porto, que é uma Angra. Mas estas duas cidades situavam aqui, no meio do Atlântico, uma grande base da navegação intercontinental. Os Açores eram o ponto de encontro das rotas que iam para a América, que iam para a África, que iam para a Índia, que iam para a Ásia, e foram, durante longo tempo, um dos grandes empórios do comércio mundial. Mas não foi essa a principal razão que tornaram os Açores uma região gloriosa. Em muitas ocasiões da nossa história, a intervenção dos Açores e dos açorianos na história nacional foi extremamente importante. Para quem não saiba, foi, por exemplo, aqui que nunca foi restabelecido o absolutismo de Dom Miguel. Aqui, proclamado o liberalismo, manteve-se sempre na Ilha Terceira. E foi a partir das ilhas açorianas que embarcaram as tropas liberais que desembarcaram no Mindelo e estabeleceram em Portugal uma monarquia de tipo moderno. Mas, para mim, o que é mais notável na história açoriana é a imigração. Nós, a primeira notícia que temos destas ilhas, diz-nos que elas eram completamente desertas, não vivia aqui ninguém. Depois temos uma outra informação, no tempo do infante Dom Henrique, diz que já havia nos Açores 150 moradores. O nosso Gaspar Frutuoso fala em 40 mil almas. Agora, aqui, nas ilhas, há 250 mil. Mas por esse mundo além, eles são mais de 1 milhão. Eu tenho atravessado o mundo, eu estive no Canadá, eu estive nos Estados Unidos, eu estive na China, eu estive na África do Sul, sempre rodeado de centenas de açorianos que me receberam como irmão. Isto é uma espécie de berço, um palmo de terra para nascer e um mundo inteiro para morrer, como dizia o padre António Vieira. Os açorianos continuam a emigrar, continuam à procura de uma vida melhor, de um paraíso de paz. E eu acho que é simbólico que logo os primeiros ocupantes desta ilha de São Miguel, aqui nesta paisagem, como veem, estranha, misteriosa, puseram-lhe um nome fascinante. Chamaram isto as Sete Cidades. A lenda das Sete Cidades é uma tradição medieval portuguesa que parece arrancada de um poema da Ilíada. É uma das histórias mais bonitas que se podem contar em Portugal. E tão pouca gente a sabe, meu Deus. A história é esta. Quando vieram os mouros, quando as invasões dos mouros atravessaram o estreito, invadiram toda a Espanha e derribaram as catedrais para fazer mesquitas, e o nome de Deus deixou de reinar na Península Ibérica, e tudo aquilo era uma grande província do Islão, houve alguém que se não resignou. Foi o Bispo do Porto. E o Bispo do Porto falou com outros 6 bispos. É curioso porque 1 e 6 faz 7, e realmente na época da invasão muçulmana havia 7 dioceses em Portugal. Falou com os outros 6 bispos, e os 7 embarcaram no navio, saíram do Porto, atravessaram oceanos que não conheciam, até que encontraram uma ilha maravilhosa. Uma ilha maravilhosa onde cada um restaurou a sua catedral. Nos mesmos altares continuaram o culto do mesmo Deus em que acreditavam. Continuou a falar-se um português puríssimo, um português tão belo como o de Camões. E ali era a ilha da paz, da fartura, da igualdade, da liberdade, da justiça. Era o paraíso da terra. Essas ilhas jazem aí, não sei, além do Atlântico, ninguém sabia onde. No tempo
do Gaspar Frutuoso, ainda se dizia que eram ilhas incógnitas que alguém havia de descobrir. E os açorianos, que, pelo tempo fora, andaram pelo mundo a descobrir esses paraísos possíveis, esses lugares onde a vida possa ser melhor, que, na ânsia de os encontrarem, deram este lugar maravilhoso e misterioso, deram-lhe o nome das Sete Cidades. Eu creio que até hoje ninguém encontrou a ilha. Mas também acredito que os homens deixarão de ser homens quando perderem a força para a procurar.